as universidades, porque acreditava achar que as pessoas talvez não conhecessem a universidade ou não querem conhecer ou fingem que não conhecem e, por isso, verbas tão importantes como estas poderiam estar em risco a partir da reforma tributária. Foi realmente um desabafo que veio por parte do reitor da USP e hoje a gente ouvindo então o reitor da Unicamp a respeito de um pleito conquistado, segundo ele, prometido pelo governador do estado. Sobre este mesmo assunto, nós vamos falar agora com o presidente do Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Campinas, Gustavo Reis, que a Frente Nacional dos Prefeitos também se posicionou a respeito da reforma tributária e a gente conversa com ele agora. Olá, Gustavo, um bom dia. Bom dia, prazer falar com você e com os ouvintes da CBN. Os senhores também se posicionaram e eu gostaria de saber se esse impacto para os municípios, a gente já havia a preocupação com a verba das universidades, os senhores estão preocupados também com a do município, tem alguma novidade? Sim, nós estamos bastante preocupados, principalmente porque a região metropolitana de Campinas tem uma grande parte dos 20 municípios que a compõem, são municípios produtores, ou seja, nós temos muitas indústrias nos nossos municípios. E essas indústrias que geram o desenvolvimento, que geram o progresso, que geram a qualidade de vida e o alto IDH que nós temos na RMC. A mudança do modelo que foi colocada e aprovada pela Câmara dos Deputados faz com que a gente tenha a nossa principal fonte de receita, que é o ICMS, especialmente dessas cidades que têm grandes indústrias e potencial de crescimento enorme, que a gente perca todo o trabalho que foi feito ao longo de gerações de outros prefeitos que chegaram a esse patamar e nivele todos os municípios apenas por um balizador, basicamente, que é o índice populacional. Veja, antigamente, antes da lei aprovada, nós temos esse 25% do ICMS, que era composto, na sua grande maioria, pelo valor agregado. O que é o valor agregado? Valor adicionado, na verdade. O valor adicionado é o bolo que o Estado arrecada do ICMS dos municípios. E aí esse bolo ele divide para cada município um pedacinho. E o que compõe esse bolo? O que cada município gera de riqueza através da produção de cada uma dessas indústrias localizadas nos municípios da RMC. Ou seja, quanto aquele prefeito, aquele gestor que conseguiu atrair empresas nacionais, multinacionais, gerar emprego, conseguir consolidar uma política econômica desenvolvimentista, isso é um mérito, que conseguiu fazer com que essa cidade avançasse para poder ter uma receita maior de ICMS. Nesse novo modelo, essa produção que é feita em cada um dos municípios deixa de existir. O que a gente tinha no modelo antigo de 25% de ICMS, que era 65% composto desses 25%, 65% era composto do valor adicionado e 35% de lei estadual, nesse modelo novo muda. Esse novo imposto chamado IBS, que é a soma do ICMS mais ISS, o que ele faz a distribuição? Ele não leva em consideração mais esse valor adicionado, que é a produção de cada município para gerar o ICMS. Ele não leva mais em consideração isso. Quer dizer, todas as riquezas de produção dos municípios não têm valor nenhum. O que tem valor? Hoje, na lei aprovada, no modelo novo, 85% da composição desses 25%, ou seja, 85%, é a população, 10% indicadores educacionais e os 5%, que compõem os 100% dos 25%, é de montantes iguais distribuídos. Ou seja, qual é o basilador para que isso aconteça, a distribuição desse novo IBS? A população. Quer dizer, de que vale você trazer o valor de repasse que nós tínhamos de ICMS nos municípios da região metropolitana de Campinas? E isso que foi deliberado ontem na reunião que nós fizemos do Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Campinas, com a presença do prefeito de Campinas, Dário Saad, também é vice-presidente da Frente Nacional de Prefeitos, e outros prefeitos também, para a gente poder tentar mudar isso no Senado, pelo menos esse percentual que está sendo colocado, certo. Uma vez que já não vamos mudar mais a reforma, mas pelo menos tentar mudar esse percentual dos 85% que compõe o novo modelo do IBS, que é o novo imposto e foi feito e aprovado na reforma tributária. Agora, os senhores têm algum estudo com base nessas regras que estão sendo discutidas do tamanho do impacto da arrecadação municipal? Os senhores falam aí desses 85%, mas eu queria entender um pouco se vocês conseguiram sentar e colocar na ponta da caneta ou do lápis, enfim, esse cálculo.
Sim, nós fizemos, nós temos aí dois consultores que participaram conosco ontem da reunião, que são especialistas nessa parte orçamentária, a própria CNM, que é a Confederação Nacional dos Municípios, que defende, na verdade, os municípios pequenos, muitos deles não produtores, municípios aí de uma população pequena. Já a Frente Nacional de Prefeitos defende os municípios que têm produção, mas tem um estudo da CNM que a gente fez um retrato, fez um recorte dos 20 municípios que compõem a RMC. Também eu falei com o reitor da Unicamp, o Tom Zé, se o Departamento de Economia da Unicamp também se predispõe a fazer um exame mais detalhado disso, mas pela prévia que nós temos da CNM, dá para ver que a perda é muito grande grande parte dos municípios da região metropolitana de Campinas de arrecadação nos próximos anos. Lógico, a gente vai demorar um pouco para sentir isso. Isso se inicia em 2027, finaliza em 2033 e tem aí um período de transição enorme. Mas a preocupação não é agora com os gestores atuais, com os municípios atuais, e sim com o que vai acontecer com os nossos municípios mais adiante. Municípios produtores vão sofrer muito a perda de qualidade de vida na medida que vai diminuir o orçamento. Diminuindo o orçamento, você vai ter problemas na prestação de serviços essenciais, que fazem parte da nossa administração. As cidades hoje têm uma realidade e é administrada através de um orçamento. Gustavo. Daqui a 10 anos, essa realidade vai mudar e, se a gente não tiver outras alternativas, pode ter perda de qualidade de vida. E isso nos preocupa muito, por isso que a nossa luta e a nossa bandeira é chegar ao Senado para que a composição dos itens e a distribuição desse novo IBS, o antigo ICMS, não seja o 85% formado pela população. Esse critério caia pelo menos 40% na população e a gente volte a colocar pelo menos uns 40%, 45% do valor adicionado, que são as riquezas produzidas em cada município, através da venda, da produção e da prestação de serviço no ICMS e no ISS. Gustavo, aqui é Guilherme Pierangeli, bom dia. O senhor citou essa Bom dia, né? questão sobre os serviços que poderiam ser impactados com essa perda de arrecadação, né? Esse dinheiro, ele é especificamente destinado a determinadas áreas? É um dinheiro marcado ou isso fica a critério das prefeituras? Você poderia citar, detalhar um pouco mais sobre que áreas podem ser mais afetadas com esse menor repasse por conta dessa mudança proposta para a reforma tributária? Guilherme, nós recebemos toda semana um percentual que é repassado para todos os municípios paulistas do ICMS. Então, para você ter uma ideia, nós tivemos uma queda agora nesse primeiro semestre de distribuição. Então, semana passada, em Jaguariúna, eu recebi R$ 1.800.000 a menos de distribuição do bolo tributário que o Estado distribui semanalmente para os municípios. Acontece que esse bolo tributário, que cada município tem um pedacinho, ele vai ser diminuído dos municípios produtores, porque ele vai igualar muito esse pedacinho do bolo para aqueles municípios que não produzem pelo índice populacional. Então, o dinheiro que entra semanalmente em cada município, dependendo da tua política que você faça, você distribui para diversos setores, saúde, educação, segurança. Mas você não tem um dinheiro carimbado. Você tem um plano plurianual, você tem a lei de diretrizes orçamentárias, lá você coloca os índices que você vai aplicar em cada uma das áreas do seu município. Mas o dinheiro que vai vir desse imposto, ele não é carimbado. É um dinheiro que entra no cofre da prefeitura e, através do PPA, da LDO, das suas políticas públicas, você vai influenciar aonde você quer focar. O que eu quero dizer é que você vai comprometer, na medida em que você privilegia o crescimento da população em detrimento do crescimento econômico para gerar mais riquezas, gerar mais qualidade no serviço público. Então, se eu aumento a população e eu não tenho recurso, como eu tinha antes, para fazer o serviço de saúde e de educação, as pessoas vão acabar sofrendo uma perda de qualidade na prestação desse serviço, porque você está tendo um orçamento menor para uma população maior.
Agora, Gustavo, essa situação, ela pode ser pior, porque a gente sabe que tem algumas frentes de ações nas prefeituras, como a área da educação e da saúde, que são áreas extremamente preocupantes em termos orçamentários. Inclusive, a saúde hoje chega a ser algo extremamente difícil de controlar, porque a conta, ela é complexa em si só, é uma área à parte nas administrações municipais. Como que o senhor vê essa questão, principalmente com o aumento de doenças e períodos de epidemias e outras situações que precisa do aparato municipal? Então, vai sofrer consequência e perda na qualidade ao longo desses 10 anos até a implementação total desse novo imposto, porque hoje os prefeitos, os municípios já gastam o dobro do que a legislação determina. Nós gastamos hoje, todos os prefeitos, basicamente, da RMC, gastamos cerca de 30%, 31%, 32% de saúde pública, quando que a lei exige 15%. Com uma receita menor que nós vamos ter e o aumento da população e das doenças que eventualmente possam advir aí dos efeitos climáticos, enfim, isso vai afetar, de fato, a qualidade. Isso nos preocupa. É por isso que existe essa grande luta da Frente Nacional de Prefeitos, para que a gente possa tentar amenizar um pouco aquilo que já foi aprovado e que vai prejudicar aos nossos municípios. Se não houver essa visão, lamentavelmente a gente vai estar fazendo um levantamento por baixo, em termos apenas populacionais. Então, a tua colocação aí faz jus em função da realidade que nos apresenta no futuro. Gustavo, a gente conversou na reunião do Conselho da RMC de março, né, sobre a questão do Hospital Metropolitano, né, sobre a importância, a necessidade de investimento, conversas com o Estado. Posteriormente, a gente fez uma entrevista com o secretário estadual de saúde, Eleusis Paiva. Ele disse que não tinha conhecimento sobre esse projeto. O que que tem de tratativa com o Estado? Tem alguma novidade? O que que vocês seguem tendo em mente, né, em relação a esse projeto? Ele está progredindo de alguma forma? Olha, desde 1980 que o Estado não investe em novos leitos na região metropolitana de Campinas, com exceção da cidade de Sumaré, que tiveram novos leitos aí no hospital estadual. Mas desde então não tem. A gente tem uma parceria muito estreita com a Unicamp. A gente sabe dos problemas, já que o Hospital das Clínicas da Unicamp apresenta pelo seu atendimento aí demasiado para poder atender toda essa população que nós temos aí na RMC e em outras cidades. Só na RMC nós temos uma população equivalente à população do Uruguai. Então, quando nós começamos lá atrás com o então governador João Doria, nós tivemos algumas audiências com o então governador, levando essa demanda da Unicamp e também dos prefeitos, mostrando que nós já estamos defasados no número de leitos e da necessidade da gente conseguir um novo hospital. E a Unicamp se predispôs a colocar um terreno ao lado dela, doando ao Estado esses 50 mil metros para a construção de um novo hospital com 300 a 400 novos leitos, exigindo aí uma demanda de investimento do governo do Estado de São Paulo, nós fomos bem recebidos pelo então governador. Na saída dele, veio então um novo governador, então foi aí o Rodrigo Garcia. Novamente, nós mostramos o pleito e iniciamos aí um estudo através da Unicamp para que a gente pudesse colocar isso na mesa e aí o Estado ser nosso parceiro. Já com o novo governador, já colocamos isso. Também já coloquei a ele pessoalmente na visita que ele esteve em Paulínia, no lançamento do centro de Big Data, dessa necessidade que é uma das prioridades da RMC. Coloquei para ele que nós temos duas prioridades, que é o trem intercidades, que é um sonho que a gente tem ao longo dos anos, e infelizmente nós perdemos as duas grandes oportunidades, que foi a Copa do Mundo e as Olimpíadas, os dois maiores eventos do Brasil, e a quantidade de pessoas que vão e voltam todos os dias para São Paulo, e o trem entre cidades tem que ter uma realidade, ele me disse. Eu estava comentando com o governador, olha, nós precisamos tem o trem de alta velocidade. Ele falou, Gustavo, esquece do trem de alta velocidade, vamos focar no trem entre cidades, porque o trem de alta velocidade não fecha a conta, vamos focar. Eu falei, governador, e nós temos o Hospital Metropolitano, que é uma parceria da Unicamp, uma parceria dos prefeitos, para que a gente possa ter, nem que a gente tenha que colocar um pouco para poder ajudar, mas para desafogar o sistema cross, que é essa fila imensa que nós temos aí na demanda da população, e ele se colocou disposto a ajudar. É lógico que é um governo novo, de 6 meses, mas a gente está com isso
colocando adiante. Foi bom você ter colocado sobre essa posição do secretário de saúde, para que a gente possa até provocá-lo, e eu imaginei que ele tivesse o conhecimento. Mas é uma bandeira nossa, e nós estamos trabalhando para que a gente possa ter a criação desses novos leitos. É lógico que não é um volume barato de investimento, são cerca de 300 milhões de reais de investimento, e para esse mesmo volume de investimento também de custeio, mas é uma necessidade diante de uma região que cresce absurdamente e que nós temos um sistema CROSS também afogado no Hospital das Clínicas da mesma forma. O senhor comentou sobre o governo do Estado e esse diálogo, mas eu queria perguntar sobre o governo federal, ou incluindo essa representação pelo Ministério das Cidades. Como que está sendo? Tem diálogo sobre reforma tributária ou sobre outros pleitos, como o senhor citou agora? Não, com o governo federal, não. Nós estamos fazendo uma conversa via entidade, via a Frente Nacional de Prefeitos, que eu também sou um dos vice-presidentes da área de telecomunicações, e nós estamos fazendo todo o debate com o Edivaldo Nogueira, que é o prefeito de Sergipe, que é o nosso presidente, e ele que está comandando, o Dário aí de Campinas, como também vice-presidente da área de saúde no Brasil, da UFNP, então, e agora a RMC, a gente está fazendo esse pleito, mas todos os pleitos institucionais. No questão do Ministério da Cidade, a gente tem uma relação muito boa com o ministro da Cidade, que tem aí colaborado no sentido de trazer orçamento para os municípios daqui, mas em termos do debate da reforma, nós estamos tendo muita dificuldade. Grande parte da mídia está a favor da reforma tributária, praticamente quase com unanimidade, e uma força muito monstruosa do governo federal e do presidente da Câmara, também no sentido de aprovar, foi aprovada a toque de caixa e infelizmente não houve tempo para uma discussão maior. A nossa esperança é tentar ao menos mudar esse percentual no Senado, que não seja composto esse novo IBS estadual, que é a soma do ICMS com a soma do ISS, que esse IBS estadual seja composto de maneira a privilegiar mais o valor adicionado, ou seja, a produção, as riquezas que cada município faz, e não o percentual está lastreado na população, que vai prejudicar muito o estímulo aos prefeitos, à produção, à economia, e vai nos afetar muito. Então, o debate tem sendo feito institucionalmente. Institucionalmente. Quero agradecê-lo pela entrevista e desejar sucesso aí nessas conversas entre entidades e nesse futuro para as